apertar pra não ficar tão firme. E aí, povo lindo do meu canal, bem-vindo a mais um vídeo com essa doida. A sua net novela aqui direto de Portugal, aqui em Braga. Nós somos o Portugal Diário e nós somos uma família compartilhando de tudo pra vocês. Você já sabe, eu me chamo Tio Maicon. E eu sou ela. E essa aqui é a Sueli. Nós estamos com a mesma roupa porque nós estamos aproveitando pra fazer uma sequência de vídeos. É porque quase nunca eu posso gravar e vocês reclamam muito que eu não apareço, então... Tá aí, Sueli vai aparecer pra vocês hoje à vontade. E a gente vai falar hoje sobre... fatos engraçados em Portugal nesses 101 primeiros dias. Nesses 100 e poucos dias que a gente tá aqui, tá bom? Então vamos lá, vamos cantar a musiquinha. Não vou cantar dessa vez, não. Único canal de Portugal, convido todos os dias. Portugal Diário. Então, voltando, gente, vamos aqui, vamos falar pra vocês. Sueli tem um bocado de coisa, ela tá mais com os portugueses do que eu. Eu pago muito mico nessa. É verdade. Cidade. Eu encontro mais com brasileiros, na verdade. Como eu recebo muita gente no apartamento, eu recebo muito mais brasileiro do que português. E às vezes pessoas de fora do país, aqui de fora de Portugal. Então é muito, muito pouco comum pra mim, mas pra ela tem muita coisa pra contar. Então vamos lá, vamos ver as histórias de Sueli. Vá, vou contar as pedras. Acho que na primeira semana de trabalho eu tava indo pra parada de autocarro, ônibus aí no Brasil. Aí eu tava correndo, né, porque eu vi o autocarro parando. Aí eu fiz, meu Deus, eu vou perder o autocarro, vou chegar atrasado na primeira semana de trabalho. Não posso fazer isso. Saí correndo igual uma doida, tipo, corri uns 100 metros, assim, usei Bolt, tá. Me estralei, quase me joguei na frente do ônibus pra o motorista não sair. Aí quando eu subo no ônibus, aí todo mundo olhou pra mim com cara, tipo, que louca é essa? Aí o motorista fez, você é brasileira, né? Aí eu fiz, sou, por quê? Aí ele, não precisa correr não. O autocarro para aqui todos os dias no mesmo horário e sai no mesmo horário. A gente sempre espera vocês. Aí eu, tá bom. E todo mundo olhando pra mim assim com a cara de... Eu lembro que teve uma vez que ela ficou dando a mão. Assim, ficava assim, eu não sei onde você tá aí no Brasil, tem isso, eu não sei se é em todo lugar que tem isso, mas ela ficava dando a mão assim pro ônibus parar. Pra fazer a paragem, e todo mundo olhando pra ela com cara de besteira, assim, disse, quem é, pega essa doida? Porque aqui ele para em todas as paradas, se tem gente ele vai parar. E fica a dica pra você não pagar esse mico. É, mas por garantia, dê só uma mãozinha assim, né? Porque eu já vi um motorista nesse tempo todinho que fez assim, tem que pedir a paragem, mas os outros todos... você não precisa, eles param na parada. E uma coisa que eu acho interessante aqui é porque eles passam realmente o tempo, o horário certo. Se ele tiver adiantado, ele para na parada que ele tá e fica esperando até dar o horário dele sair pra próxima parada. Então se ele ia passar de 10h30 naquela parada, ele vai passar de 10h30 naquela parada. Coisa do trabalho, engraçado. Você tinha falado no vídeo lá atrás, lá no Gênesis, que tinha coisas engraçadas pra falar do trabalho. Vai, diz aí. Vai. Eu fiquei com a encomenda pronta, né? Aí eu, moça, tá pronto, moça. E a mulher não queria olhar pra mim. Aí eu cheguei assim pra ela, né? Fui até a mesa, deixei e fiz, moça, tá pronto. Aí ela olhou pra mim e fez, eu não sou moça, sou uma rapariga. Boy, eu me segurei pra não rir. Moça que pra eles é uma ofensa. Eles não veem isso com bons olhos, então não chegam chamando ninguém de moço ou moça. Ou de querido, eu tinha muito essa mania de chamar povo de querido. Querido é a coisa mais falsa que você vai ver. Eu tinha essa mania de chamar e não gostam muito não. Eu chamava o povo, ficava sempre olhando pra mim com a cara assim, tipo, hã? É, eu acho engraçado também quando chega algum senhor lá no trabalho e faz assim, cadê a sua rapariguinha, tá boa? O potoco é a rapariguinha. É, dá vontade de rir porque a gente sabe que isso no Brasil é... E tu sabe o que é engraçado, macho? Eu achava que isso já era tipo uma piada entre Brasil e Portugal e que as pessoas falavam isso mais pra tirar onda, mas realmente se usa. Sim. E de várias pessoas que eu encontrei, que a gente conversou, as pessoas não desconhecem esse uso do termo rapariga no Brasil como palavrão, como puta. Não, aqui não. Pra eles é realmente moça. Realmente é moça mesmo. E moça aqui é um termo meio pejorativo. Então, olha aí. É. Foi uma coisa que a gente viu. Deixa eu ver outra coisa engraçada. Sul, porque chama de Sul, né? Ah, é verdade. Ninguém consegue chamar meu nome. Suelen. Meu patrão faz assim, Sual. Depois de muito tempo ele perguntando como é meu nome, ele faz Sual. Mas não chamou, né, de nome? O povo sempre abrevia Gi, Sul. É, normalmente as pessoas abreviam, mas é porque tem muito imigrante aqui. Tem muito cabo-verdiano. Aí não tem os nomes diferentes. Angola. Diferente, né? É, brasileiro. E os portugueses, eles não conseguem chamar. Então, meu nome aqui é Sul.
Ninguém consegue me chamar de Suelen, é mais os brasileiros mesmo que me chamam de Suelen. Pode crer. Vai, baby. Uma coisa engraçada que já aconteceu com você. Vixe, mas não tem nenhuma coisa engraçada que aconteceu comigo, não. Ah. Só o Potoco. Quando eu ando com o Potoco na rua, fica todo mundo doido, né? É. Como Portugal é um país que tem mais pessoas mais idosas, é muito comum, né? As pessoas vivem mais tempo. Então fica todo mundo doido com o Potoco. Potoco é a sensação. Não chega a ser um fato engraçado, mas um fato interessante. Todo canto que eu chego, ela é a sensação do lugar. Exatamente. Eu acho que é isso. Tem mais algum fato engraçado que vocês lembram? Vocês tem, mas eu esqueci. A pessoa se lembra. Parece aquela pessoa que toca violão e quando chega na frente todo mundo esquece as músicas tudinha. Quem toca violão me entende. É tipo isso. Então pronto, esses são alguns fatos que a gente viveu. A gente viu mais algumas dessas coisas engraçadas. Sim, já sei outra coisa. Eu fui comprar presunto. Aí eu cheguei no açougue, que aqui se chama Talho. Aí eu fiz assim, tem presunto, que eu queria comprar queijo e presunto, né? Aí o cara ficou olhando pra mim com a cara, tipo, você tá doida? Aqui não vende presunto. Aí depois foi que eu vim descobrir que presunto o povo usa aqui como se fosse um morto. É um corpo morto. Aí, fiambre, né? É, fiambre. Ou um corpo morto, ou se usa pra denominar o porco inteiro. Aí ele ficou olhando assim pra mim com a cara, tipo... Pois é, né? Não faz muito sentido. Aqui não vende presunto. Ah, é fiambre. Mas é isso. Esses são alguns fatos que a gente viveu. Acho que Suelen tem bem mais do que eu. E tem muito mais coisas. A gente vai comentando aí pra vocês. E aí, vocês que moram aqui, vocês que estão chegando por aqui, tem mais fatos? Comenta aí, deixa aí pra gente. Eu acho que Suelen apareceu mais um aí. Lembrou mais um? Lembrei. Porque lá onde eu trabalhava, são três casas. Três cafés diferentes. Aí às vezes eu fico revezando entre eles. E tem um que sempre tem muito turista, porque é aberto. Aí os turistas chegando e eu tentando me comunicar em inglês, em francês, em espanhol. Tipo, paguei muito mico lá tentando me comunicar essas línguas assim. Foi horrível a comunicação, mas eu desenrolei. Olha aí, tá funcionando, tá indo. Então, gente, esse foi mais um vídeo do canal de coisas engraçadas que Suelen passou, de alguns perrengues aí no trabalho. Nós esperamos que vocês tenham gostado e conta pra gente se você já passou alguma dessas coisas parecidas, tá bom? E se você estiver preparando pra imigrar, se prepare pra passar também. E conta pra gente como é que foi. Esse é mais um vídeo do canal. Tenham todos um ótimo dia e até amanhã. Tchauzinho.